E aí, pessoal, beleza? Hunters Alpha na área. Bora fazer o Money Glitch para pegar qualquer veículo de graça do amigo. Bora lá então, pessoal. Para fazer esse glitch, eu estou numa sala apenas por convite, porque eu acho mais fácil fazer o glitch aqui. O meu amigo que vai me passar o carro dele, ele não perde o veículo vai ser duplicado. Eu preciso ter dentro do meu com um veículo gratuito ou um veículo que eu não queira mais, que vai ser substituído pelo carro duplicado. E eu vou utilizar atividades recentes, indo em qualquer atividade recente minha ou de algum amigo meu, aonde tenha, por exemplo, comprado um veículo novo e apareça a mensagem Iniciar GT Online. Coloco o cursor em cima de Iniciar GT Online, aperto o botão PS duas vezes bem rápido, e aí sempre que eu precisar voltar naquela tela, basta apertar o botão PS duas vezes bem rápido. Dito isso, bora para o glitch. Eu vou colocar em super câmera lenta, vou correr em direção da bolinha azul, e assim que meu pé tocar na bolinha azul, eu aperto o botão PS duas vezes bem rápido e vou clicar Iniciar GT Online. Agora aperto o botão PS duas vezes bem rápido, clico Iniciar GT Online e vou ficar aguardando nessa mensagem por 1 minuto. Assim que passar 1 minuto, eu vou dar bolinha para cancelar essa mensagem. Vai aparecer essa imagem, minha tela fica preta. Aperto o botão PS duas vezes novamente, bem rápido. Clico Iniciar GT Online. Cancelo agora essa mensagem. Aperto o botão Options. Vou em Kit Criminal, entro e saio. Aperto o menu interativo. Cometo suicídio. Eu vou aparecer lá nas docas. Agora eu vou para a entrada das docas, chegando aqui, onde tem aquelas cancelas atrás de mim, eu vou chamar o meu centro de operações móvel. Quando eu gravei essa primeira parte aqui, eu estava sozinho na sala. Eu preferi fazer toda essa parte aqui na sala, sozinho. Só depois eu chamei o meu amigo aqui, porque eu vou precisar do meu amigo lá no final. Eu vou levar o carro, o com, próximo da água. Acho que ali atrás é melhor. Tem que aparecer a bolinha azul para entrar no com e um acesso para a água. Ali perto daquele guindaste. Eu aproveito, pessoal, já peço para vocês darem like no vídeo, compartilharem com os amigos nas redes sociais. Quem não é inscrito no canal, se inscreve aí. Ative o sininho para receber as notificações dos nossos vídeos e não perder nenhum. Coloque em comentários que você deu like, inclua a hashtag HuntersClan, seu ID e a plataforma que você joga. Aqui está bom, ó. A bolinha azul do com aparece. Vou ligar para o mecânico e solicitar qualquer veículo de qualquer garagem. Você não perde esse veículo. O único veículo que você vai perder é o que está dentro do com. O com precisa ter um carro gratuito ou um carro que você não queira mais ou uma moto Fágio lá dentro. Vou colocar esse carro na traseira do com, de lado e de ré, para facilitar para o meu amigo quando ele for empurrar o carro na água. Coloco aqui, aparece a mensagem para colocar a seta para a direita. Agora eu vou dar um corte no vídeo e voltar quando o meu amigo já chegou aqui na sala. Ele pegou o com dele, a carreta, e aí ele vai me empurrar na água. Antes dele me empurrar na água, eu vou apertar seta para a direita. Vou receber a mensagem que o com está cheio. Vou confirmar a mensagem do com cheio, confirmo. Em seguida já aperto o R2. Então nessa tela, você vai apertar o X, segurar o R2. Você segura o R2. X e segura o R2. Começou carregando, eu peço para o meu amigo me empurrar na água. Assim que eu cair na água, ele vai me avisar. Eu aperto o botão PS duas vezes bem rápido, clico Iniciar GT Online, cancelo essa mensagem. Apareço na água e vou ficar aguardando
a palavra carregando, que está no canto inferior direito da tela, sumir. Quando carregando sumir, eu entro no kit criminal, saio do kit criminal, cometo suicídio e apareço nas docas. Like no vídeo, pessoal, like de vocês é muito importante para a divulgação do canal. Quem não é inscrito no canal, se inscreve e ative o sininho. Lembre de se inscrever também no canal secundário Hunters Clan 2. Link na descrição desse vídeo aqui. Entro no kit criminal, saio do kit criminal porque o carregando sumiu, vou no menu interativo, cometo suicídio, apareço nas docas. Agora eu vou entrar em uma missão. Pode ser qualquer missão. Dessas que aparecem aqui nas docas, entro e saio duas vezes. Eu vou fazer isso, vou até o lobby e saio. Para fazer aparecer essas missões para você, basta você ir em opções de ocultar e colocar todas, exibir no menu interativo. Vou colocar a seta para a direita para entrar na missão. Apareceu a opção para sair, saio, confirmo. Vou fazer isso mais uma vez. Entrar na missão, colocando seta para a direita, vou até o lobby, assim que aparecer a opção para sair, eu saio. O carro do meu amigo já está aqui, encostado ali naquele pilar, travando a porta do motorista. Entrei na missão pela segunda vez, saí. Agora eu vou para perto do carro que meu amigo vai me passar. O carro dele vai ser duplicado, ele não perde esse veículo. Meu amigo está dentro do com dele, vai me mandar um convite. Eu vou puxar o celular, aceitar o convite do meu amigo. Assim que eu aceito o convite, vai começar uma tela preta. Eu espero aparecer a palavra carregando no canto inferior direito da minha tela. Assim que aparecer o carregando, aperto o botão PS duas vezes bem rápido. Agora e clico iniciar GTA Online. Vou cancelar essa mensagem e vou ficar aguardando até o minimapa desbugar. Tem duas maneiras para você fazer essa parte. Eu vou fazer das duas maneiras. Deu certo com 23, eu contando até 23, mas também às vezes dá certo contando até 13. A diferença é o seguinte: quando desbuga o minimapa, eu já começo a contar até 23. Vou até o kit criminal e saio. Quando deu 23, eu aperto o triângulo para entrar no carro. Da outra maneira, é o que eu vou fazer agora, primeira vez eu vou fazer da outra maneira, eu entro no kit criminal, depois que eu saio do kit criminal, eu começo a contagem. Conto até 13 e entro no carro. Desbugou o minimapa, aperto o botão Options, entro no kit criminal e saio. Começa a contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu contei errado, pessoal. Demorei um pouquinho, já não vai dar certo. De qualquer forma, começa a tela preta carregando novamente e aí eu vou apertar o botão PS duas vezes novamente, bem rápido. Clicar iniciar GTA Online. Vou cancelar a mensagem, vou ficar aqui travado, esperando o minimapa desbugar. Dessa vez eu vou contar até 23 a partir do momento que o minimapa desbugou. Vou até o kit criminal, saio e quando chegar no 23 eu aperto o triângulo para entrar no carro. Assim que desbugar, pessoal, eu começo a contar. Estou aguardando. Desbugou. Comecei a contar. Entro no kit criminal. E saio do kit criminal. Começo a contar de novo. 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, triângulo. Perfeito, pessoal. Deu tela preta, fui sugado para dentro do meu com, já com o carro duplicado do meu amigo. Olha que demais, pessoal. Tá aí. Para salvar, vou sair com esse carro lá fora, depois volto com ele dentro do com. Meu amigo não perdeu o carro dele. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do glitch, do vídeo. Muito obrigado por terem assistido. Um grande abraço para vocês. E até mais, pessoal. Like no vídeo, hein? Apollo 69.